quer dar vexame, desgraçar seus ancestrais e perder suas amizades? Olha, precisando. Deixa eu mostrar pra você, tá? Já te vi, olha só como você é linda. O quê? Como assim não dá sorte? Você mentiu pra mim? E você, é uma ovelha? Tudo vai melhorar. Começamos juntos essa história. E é assim que vamos terminar. É uma promessa.